cara não. Oi, pode ter mais, tem mais. Lá na fazenda vai fazer cordeiro. Oh, 10. E aí? Oi, vó! Oiê! Tudo bem? Quem? Babi? Oi, mãe! Eu tava sentada aqui. Oi, mãe! Comigo. Oi! Aí eu vou lembrar de tudo aqui. Põe aqui na beirada. E aí, semana você para? Ai, que fofo. Ela sai, que fofo. Olha, tá pra mim. Tá. Minha avó tá lá dentro. Vai a da mulher lá na cozinha. Ah, é? O peixe da mãe, né? Oi, tio. Cadê a avó? Oi, mãe. Oi, Carol. Oi. Oi pra quem? Já tá filmando. Pipoquinha. Cadê a avó? Alta, avó.